E aí galera que assiste meu canal, boa tarde, bom dia, não sei que horas vocês vão ver esse vídeo, certo? Eu tô fazendo esse vídeo aqui hoje para mostrar um pouco do meu trabalho para vocês a respeito de um problemazinho aqui que dá muito nessa linha Ford, certo? Depende do serviço que a pessoa faça, depende se não fizer um serviço bem feito, bem higienizado, ele causa chegar a esse problema, certo? Eu tô com o Ford carro aqui, um 24, 29. Ele tá, o que é que tá acontecendo? Ele foi feito serviço de cabeçote e depois de feito serviço de cabeçote aí começou uma pancada feia no motor, o carro fumaçando bastante. Para quem não sabe, eu vou fazer esse vídeo para poder mostrar, se algum de vocês precisar, você está mais ou menos tendo uma noção do que é o defeito, certo? Vou fazer o vídeo aqui para mostrar para vocês. E também peço a vocês que se inscrevam no canal, ativem o sininho de notificação para dar uma fortalecida aí, certo? Eu vou fazer aqui, filmar o carro aqui e mostrar pra você como é que apresenta essa pancada aí e qual que é o defeito, certo? Vamos aqui para o carro agora. Ó galera, o carro é isso aí, ó. O carro standard aqui, certo? Ele é um 24, 29 desses mais novo, certo? A cabina, já tá a cabina moderna. Equipado com motor Cummins aqui, né? Equipado com esse motor Cummins. Motor Cummins aí, ó. E o problema dele aqui, galera, se você não tiver conhecimento suficiente, pensa logo que é motor batido. Se acontecer isso aqui com qualquer um de vocês que não tem muito conhecimento, a pessoa quer motor batido, mas não se preocupe não, que isso aqui não é motor batido não. O problema aqui é bico injetor, certo? Eu vou pedir pro rapaz ligar o carro para vocês verem a pancada que dá, a pancada que dá e o fumaceiro que causa aqui, certo? Eu vou pedir para ele funcionar, aí vocês vão ver aqui a pancada que dá. Funciona aqui, cacete. Esse carro aqui farrou. Você vai ver a pancada, é pancada de motor batido. Se o cara não tiver conhecimento, já pensa logo que o motor fudeu logo, né? Pensa logo que o motor bateu logo. Então ver a pancada e a fumaceira cobrir. Pode solar que tiver. Tá com dificuldade de pegar também já, ó, vendo? Já tá com uma dificuldade muito grande de pegar. Jogando o óleo aqui, ó. Ele vai só entrar em funcionamento, galera. Não vai entrar mais nem em funcionamento pra vocês verem. Olha. Tá caindo óleo ali. Pera aí, moral. O cano tava folgado ali, galera. O cano tava folgado, eu tinha deixado o cano folgado aí. Por isso que ele não tava pegando. Mas ó, agora eu acredito que ele vai pegar. Pra vocês verem aí, beleza? O cano tava folgado, tava derramando óleo ali. Aí ó. A pancada seca, ó. A pancada e a fumaceira. Ó. Certo? Ó o fumaceiro cobrindo aí, ó. É pancada do motor batido, ó. Pancada do motor batido mesmo. Ó. Pode desligar aí, vou mandar desligar para não danificar mais. É pancada do motor batido, ó. Certo? Aí aqui, galera, ó. Eu vou fazer os testes aqui para ver qual que é o bico que tá com defeito. Só que eu já detectei qual é o bico que tá com defeito aqui. Um defeito maior é o primeiro bico, certo? É o primeiro bico aqui. Como é que eu faço para poder saber qual que é o bico que tá com problema? No caso desse aqui, para não tirar os 6, para poder levar pro bombista para testar os 6, certo? Para ver qual é que tá com defeito. Eu já detecto no lugar mesmo aqui no caminhão. Pega uma esferazinha, ó. Uma esfera e bota aqui no lugar da flauta aqui onde sai o cano aqui de bico, certo? Aí coloca, ó, se você ver, tá vendo a esfera lá dentro, lá, ó. Lá no lugar no furinho aqui. Aí eu pego o cano, boto o cano por cima dele aqui, certo? Bota o cano por cima, aí aperta aqui, ó. Que aqui vai fechar a saída de óleo que vem pra esse bico, certo? Aqui vai fechar a saída de óleo que vem pra esse bico aqui, ó. Saída de óleo que vem pra esse bico, ó. Pronto, aí fechou, né? Aí aqui, se eu funcionar o carro agora, o carro vai ficar funcionando normal, sem fumaça. Só que vai ficar falhando que tá funcionando só 5 cilindros, né? Mas o carro vai funcionar normal. Funciona aí, cacete. Então o carro vai funcionar com vocês verem. O carro vai funcionar normal. Ó. Funcionar, pra vocês verem. Ó. O carro tá funcionando, ó. Certo? O carro tá funcionando normalzinho aí. Só falhando um pouco porque falhando por causa das 5 cilindros só funcionando, ó. Mas ó, não tem fumaça mais, ó. Certo? Tem mais fumaça. Pode ligar aí, capa. O vídeo de hoje pra vocês é isso aí, galera, agora, certo? Eu já peguei muitos problemas desse aqui
E não gravei, nunca gravei um vídeo assim diretamente para mostrar para vocês o que é que tá acontecendo, certo? Aí agora eu tive a oportunidade de gravar e mostrar para vocês qual é o passo a passo aqui para testar, certo? E peço a colaboração de vocês aí, que se inscrevam no canal, ative o sininho de notificação aí. Tamo junto para isso. Agora aqui, galera, o passo a passo aqui é tirar os 6 bicos, mandar pro bombista reparar os 6, certo? Se tiver necessidade de fazer os 6, faz os 6. Se não tiver necessidade de fazer os 6, faz os que tiver ruim, certo? É isso aí, valeu.